museu. E agora estamos no zoológico. Eu tô muito perdida aqui, eu não sei pra onde vou. A minha irmãzinha tá gravando ali, como sempre. Vamos. E nós vamos ter um vídeo dela, vai estar no canal dela. E o meu vai estar aqui, como vocês estão vendo. Ó, talvez eu deixe o link do dela na descrição. Lembrem de ver o meu vídeo que tá na descrição do da Gabriela. Eu tô com boca de pular aqui. Rafael. Tem que tomar cuidado com isso. Aqui, ó. De primeira vista parece pedra. Mas depois tu descobre que são dois macacos. Cuidado pra não gravar a produção. Olha o outro ali. O que ele tá fazendo? Ele tá procurando um lugar pra cagar? Oh, não, tá só comendo folha. Macaquice, né? Fazendo retardadice de macaco, como tem. Mais um comendo folha? Macaco, tá fazendo o quê? Macaco fazendo macaquice. O nome dele é Paulinho, né? Tá escrito, ó. Ah, se escondeu. Paulinho, Raulinho. Olha ele lá, ó. Raulinho. Olha ali, ó. Paulinho. Ai, meu pai. Paulão, né? Paulão. Ah, ele tá se escondendo, mano. Paulinho. Ele tá com um pacote, como se diz? Ah, é, danoninho. Olha lá, lá. Olha lá, tá com um negócio de danoninho na boca. Me dá agora. Larga o negócio de danoninho. Deixa o danoninho. Referência de filme? Atibaia! Pô, tira uma foto, não dá pra tirar foto. Tô filmando. Bate palma. Bate palma, Rafa. Bate palma. Rafa, peraí. Ih, que bunda feia. Ih, vai mostrar quem manda lá. Isso aí, cara. Parece aquela bunda depois que tua mãe te espanca. Por que tua mãe faz isso contigo? Ah. E olha lá, ele quer ver o vizinho, Josi, sem vergonha. Não dá pra pegar direito. Aqui eu tô pegando ele legal. Pode. Parei. Agora, passamos ali da parte dos felinos, ali atrás. Cheio de tigre. Também, porque o tigre tem um nome que chama tigre. Tigre de bengala. Tigre de bengala. Produção, mostra lá meu irmão. Olha lá, irmão do meu pai. É mó gordo igual papai. O elefante é irmão, vamos lá, irmão. É o irmão dele. Vamos lá, irmão. Vamos lá. Segundo susto do vídeo. Tem uma área aqui no zoológico pra dar comida pra eles. E ali na fazendinha. E aí? Olá, pessoal. Acho que não tá, a gente não. Tá aqui, a gente vai ver os passarinhos. Tá filmando? Dentro do viveiro. Aqui, Gabi, é pertinho. Aqui, ó. Cagou. Aqui. Aqui, pertinho, Josi. Aqui.
Olha que lindo! Vem, cai na porta! O que é esse? Tá bem aqui na porta. Produção. Aqui produção é ótimo. Que legal! Olha aqui, Rafa! Olha aqui, aqui, aqui! Mãe, não chega perto não, ó. Próximo de ameaça. Não, próximo de ameaça é o estatuto de conservação. Tem nada olha a ver. Aqui, Rafa! Olha que coisa linda! Vai, Gabi, sai em quem agora? Sai o fazendo. Gabi! Vai embora! Vem, vem, vem! Ai, olha ele! Outro ali! Quem quiser ler o que eles podem fazer? Não, vem cá, vem cá, Rafa! Olha quantos desse amarelo aqui, Jorge. Imagina, ele tava aqui. Aí ah, isso aqui brevemente vai ficar maior? Cuidado, cocôzinho. É nada. Galera, estamos aqui no final do zoológico com um monte de flamingo e pássaro. E esse foi o vídeo. Pessoal, agora é a minha despedida do vídeo. Valeu, falou. Tchau, pessoal. Dê like, se inscrevam e ativem esse sininho para notificações. Tchau, pessoal. Vocês sabem por que o crocodilo não passou de ano?